Porque nós aqui, deputados que apoiamos o governo, todas as vezes que surge algum problema na cidade administrativa, nós imediatamente comunicamos ao governo para que os engenheiros responsáveis pela obra nos deem as explicações corretas, sem fazer alarme, sem praticamente trazer pavor para as pessoas que lá trabalham. Ao contrário da oposição aqui na Assembleia, que fica realmente fazendo um barulho além do que é normal. Mas interessante que agora temos notícias que o Palácio do Planalto, que passou por uma reforma com um gasto de 111 milhões de reais, já está apresentando inúmeros problemas, rachaduras, o teto caindo, o chão estufando. Então eu teria que perguntar para os deputados do PT aqui, por que eles não fazem esse barulho lá no Planalto, porque as pessoas também trabalham lá. Será que as pessoas estão correndo risco de vida lá? Então, com a palavra, o governo do PT, do Palácio do Planalto em Brasília, para tranquilizar as pessoas que lá estão, porque foi um gasto além do previsto de 111 milhões de reais. De forma que toda cautela é importante. Nós achamos que os engenheiros que fizeram as obras são responsáveis. Portanto, não vamos aqui fazer nenhum alarde, simplesmente comparando. Por que eles agora não vão a Brasília fazer audiência pública? Porque o teto do Planalto está caindo e o chão está estufando com rachaduras extremamente perigosas.